Rapaziada, olha só. Vocês viram aí, né? Que a gente pegou esse bloco de cimento. Conhecido com bloco de concreto. E preenchemos ele de massa. Já estava preenchidinho de massa sequinho. Você viu que nós fez um furo, Olha só aqui o furo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis furos. Aproximadamente de um para o outro. 8 centímetros. Beleza? E usamos esse produto aqui, ó. SOS Umidade. Vocês viram aí, né? Que usamos SOS Umidade. E eu botei, rapaziada, depois de. Três dias que o produto estava seco, né? Eu enchi esse caixote com água, mais ou menos 4 centímetros de água no caixote, e coloquei essa peça aqui, esse broco aqui dentro. E já tem mais de 10 dias, rapaziada, que esse broco já dentro desse caixote com água. Mais de 10 dias, olha só. E a umidade, ó, não ultrapassou o suro, tá vendo só? Tá seco e aqui tá úmido. Não ultrapassou o surro. O que isso quer dizer, JD? Isso quer dizer que o SOS umidade resolve mesmo, é garantido. Se você tem a sua casa já antiga e você está cansado de reformar a sua casa e não dá conta mais de tanto reformar, então é só fazer o suro entre a massa do bloco ou bem ali no pezinho entre o alicerce e a parede e aplicar SOS umidade. Vou te mostrar aqui de perto você ver como é que tá. Olha só aí, ó. Tá vendo só? Ó. A barreira aqui de água, ó, onde tá meu dedo aí, ó. Úmido, tá vendo aí, ó? Tá úmido. E em cima, ó. Tá seco. Tá vendo? Isso aqui, se tivesse, pass tivesse passando umidade, tava tudo molhado. Tudo umedecido. Mas não tá. Está aí, ó. Sequinho, tá vendo só? Ó. Embaixo molhado. Em cima, seco. Isso resolve mesmo, rapaziada. Olha só aqui o outro lado, ó. tirei daí de dentro. Olha só aí, ó. Tá vendo? Úmido e seco aí em cima, ó. Seco e molhado, ó. Tá vendo só aí? Olha aqui, ó. aqui dava ver legal aqui, ó. Bem molhado, ó. Tá vendo? E aqui em cima, Tá seco. Então, rapaziada, é isso aí. SOS, umidade nunca mais. Ó, ele bloqueia a umidade ascendente. Hidropelente. Não cáustico e não inflamável. 100% aí garantido, beleza? Aí, na hora de você fazer a aplicação, é só você ler o que pede o manual do fabricante. né? Barreira injetável contra umidade ascendente. SOS, umidade. É dry LED, hein? Aonde comprar, você vai comprar pelo site www.escotovelio.com. Se você usar o cupom de desconto JD5, aí fica legal. Tem desconto especial para você. Toda informação, clica aqui no, na descrição desse vídeo, vai estar o link. Você clica no link, vai ser direcionado para a página de compra e você faz a sua ótima compra usando o cupom de desconto JD. Tem desconto especial para você. Umidade na sua parede, ó, nunca mais, hein? Show de bola!